Boa tarde, amigos da Florarte. Estamos aqui hoje para mais um videozinho. Vamos começar com o meu nome. Ó, meu nome é escrito aqui, ó, que gracinha, ó. É, meu nome é Diene Dalila, sou de Tumbiara, Goiás. Não esqueçam de dar uma força aí pro canal, curtir o vídeo e comentar. E antes de abrir a nossa caixa, que como vocês viram no título do vídeo, é, eu comprei R$800 em flores de cera. Salário inteiro da Aline. Dá um oi aí, Aline. Nossa, logo mesmo. Salário da Aline todinho, mais um pouco. Ó, vamos para o nosso pensamento. Tu és o médico divino. Tu dás vida e a vida em plenitude àqueles que te buscam. Por isso, hoje, Senhor, de modo especial, quero pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente aquela que nos aflige neste momento, ou possa vir nos afligir futuramente. Eu sei que não queres o mal, não queres a doença, que é a ausência da saúde, porque tu és o Senhor Supremo. Amém? Então vamos lá para a nossa caixa de flor de cera, que chegou para mim, chegou de transportadora, e veio de Campinas, do Dr. Cactus, o senhor Junqueira. Um beijo e um abraço para ele. Muitíssimo obrigado. Se alguém quiser uns cactos diferentes, flor de cera diferente, ele vende lá também. Só que ele não manda por correio nem por transportadora. Essa daqui, meu próprio caminhão buscou lá neles. Certinho? E vamos abrir então. Aline, se auxilia nós a abrir aí, que da outra vez eu tentei abrir e tive que cortar o vídeo. Aqui dentro tem 7 Roya Kerry Coração Variegata, uma Densifolia, uma Diversifolia, uma Imperialis, uma Ruth e uma Australis. Vamos identificar elas e no final do vídeo eu vou colocar as fotos das flores delas. Ó, eu peço pra ele fechar assim, toda fechada, e pôr meu nome por fora. Porque como é uma caixa que tem muita planta cara dentro, o pessoal fica olhando o que que tem a caixa lá parada para ser carregada, é meio perigoso. Que ele deixa num canto lá pra mim, e aí quando a transportadora passa, ele não tá lá. Quando o caminhão nosso passa, ele não tá lá. E eles pegam a caixa. Vamos. Uma surpresa aí pra nós, pra quem é apaixonado em plantas. Quem for apaixonado em plantas, não esqueça de dar um like, um curtir no nosso vídeo, pra ajudar a gente no canal aí, pro canal a crescer. Vamos abrir aí a Aline. Quer que eu desço essa daqui? A luva tá grudando. Quer tirar a luva? Não. Vamos abrir e vamos identificar quem é. Eu acho que essa daí é Densifolias. Ver se tem. Essa flor é maravilhosa, dessa planta é enorme. Ver se tem uma identificação nela no papel. Não, não. Aqui, aqui, ó. Cadê? Aqui fora tem um papel. Só aí, né? Uhum. Ah, mas tinha que estar nela também. Tinha. Ai, quebrou um pedacinho. Quebrou? Eu tô igual os clientes. Ai, quebrou um pedacinho. Ai, não significa que nós vamos podar ela inteira, não. Certo. Por enquanto tá sem identificação essa daqui, mas agora a gente já vai identificar ela pra vocês. Essa aqui, ó, Aline, é a mesma daquela lá, ó, que a gente só tem um pedacinho, ó. É, ó, aquela lá. Certo. Agora a Aline vai olhar lá qual que ela é. E muitas eu conheço. E muitas eu ainda nem tinha visto, porque são flor de ceras bem diferentes. Então estamos aumentando aí nossas matrizes, né, Aline, para fazer as mudinhas para aumentar nossa disponibilidade de vendas, que hoje a gente tem 7 disponíveis para venda e umas 4 em matriz que ainda não já teve disponível, mas parou e agora vai voltar, que a gente já fez muda delas. E essas aqui que a gente vai fazer as mudas. Boa. Essa daqui. Essa não tem. De fora não tem nada escrito. Pra ter colocado, né? Era, vou ter que mandar a foto pra ele perguntando quem é quem aqui. Que não veio nada escrito.
ficar bronca aí da... Ficar bronca aí da dona Diene e dona Aline. Tem nada escrito aqui no papel? Olha que a gente... Essa daqui... Ah, eu sou apaixonada. É a paixãozinha da Aline, minha também. É a Kerry de Coração Variegata. Veio 7 mudas delas pra gente, ó. Linda. Ó. Passou... Deu um bichinho de brinde. Tem? Poxa Maria. Vamos ver se nós acha outra, então. As pequenininhas devem ser elas, né? É, as pequenininhas devem ser elas. Não precisa nem ficar abrindo uma por uma. Só colocar no canto? É. Que a gente abre elas. Caixa maior que... Caixa tá maior que você, Aline? Ah. Então. Ai. Oh, vamos. Essa aqui tá com a identificação de fora. Ah. Qual que é essa daí? Olha agora. 5. 5 o quê? Não entendi a letra. Também não. Então, põe lá no cantinho. Tirar outra aqui pra me descer essa caixa. Ah, tá com a placa, ó. Tira aqui pra me descer a caixa. Então vai ficar muito difícil de identificar, não. Essa tá com a placa. Essa é quem? Densifolia? Densifolia. Sim. Densifolia. É. Aí no final do vídeo eu vou colocar as fotos das flores e o nome de cada uma certinho. Vou estar até tentando fazer uma narrativa junto. Primeira vez que eu vou fazer um vídeo assim, tá? Se não der certo, é porque não chegou no final. Essa tá também. Essa é a Ruth. Ah, é uma que você tem uma muda. É, né? Eu tenho uma dela ali que já era pra gente ter feito a muda, mas não fez. A Ruth. Essa. Roya Australis. Certo. Então ficou, ó. Roya Australis, aquela dali. A Ruth, essa. Essa daqui é Densifolia. Essa aqui, então, é Imperialis. Essa é da folha mais larga. Confere ali, Aline, se aquele nome lá é Imperialis pra nós. Agora. Confere lá que a folha é igual. Isso. E a outra ficou, então... Diversifolias. Essa é Diversifolias. Essa Imperialis. Essa daqui, Australis. Essa Arruti. E essa aqui, Densifolia. Densifolia e Diversifolias. Ok? Então, são essas mais as do coração. Então, vamos para algumas dicas das flores de cera. Enquanto eu vou dando as dicas, eu vou dar uma filmadinha ali nas nossas que a gente está organizando e pendurando elas ali no lugar de ficar. As flores de cera, a Roya Carnosa, é uma planta perene de muito fácil cultivo, muito fácil de cultivar. Pertencente à família das Asclepiadáceas. Eu não sei se eu falei o nome certo, então eu vou colocar aqui no... No vídeo, esse nome aí para poder vocês identificarem. É uma trepadeira originária da China, que durante o verão produz flores duráveis e com perfume levemente adocicado. No outro vídeo, eu falei que ela produz flor o ano inteiro, mas ela produz mais é primavera-verão. Mas como aqui em Tumbiara é verão e primavera o ano inteiro, aqui a gente não tem uma característica de inverno, frio, é mais é período chuvoso e quente, ou de dia quente e frio à noite. Então, assim, a gente não tem aquela característica do inverno, frio de dia e frio de noite. Então, é primavera o ano inteiro. Dependendo do tamanho da flor de cera, ela produz flor o ano inteiro. Por isso que eu falei isso do outro vídeo. O maior atrativo dessa planta está justamente nas flores, que inspiram o seu nome popular. Elas realmente parecem uma aparência cerosa, como se fosse
feitas de porcelana, certo? Então vamos lá ver as nossas outras. Só não repara a bagunça que nós estamos organizando. A nossa outra. E aqui a gente tem uma variegata lá na frente. Essa daqui, as negras, né, Aline? Aqui na frente. Isso. As negras. As flores de cera multiplica-se bem por estacas de galho. Ó, a gente pega os galinhos. Ó, essa é a Jungle Garden ali no chão. E corta os galinhos. Ó, esse daqui, ó. Ó, você corta... Aqui tá a folha, você corta um tanto pra baixo e enterra até aqui assim, ó. Vai enterrar até aqui. E já vira uma mudinha. Só ter um pouquinho de paciência que ela vai. Depois de formada a muda, uma boa dica é plantá-las que cresça sobre uma treliça ou um caramanchão interno. Até um vaso grande equipado com um anel de arame, onde a trepadeira possa apoiar-se, plantando-a num solo preparado com a seguinte mistura. Ó, duas partes de terra comum de jardim, duas partes de terra vegetal e uma de areia. Eu, particularmente, gosto mais do típico substrato preto bem drenado, que eu gosto de falar bastante dele. Que, olha, ó, substrato preto bem drenado. Esse, caiu. Eu gosto muito do substrato preto bem drenado. Olha, que eu vejo se secou ou não. E esse substrato, ele segura bem a umidade por um tempo e depois seca fácil. Certinho? A planta precisa de muita luminosidade, mas não tolera sol direto. O sol da manhã é o tolerado. Sol até as 10 da manhã ou depois das 4 da tarde. Certo? Trata-se de uma planta de clima mais para quente, sendo temperatura ideal girando em torno de 20 a 25 graus. Então, por isso que aqui no Brasil, onde a gente tem clima chega a 30, 40 graus, não pode ser sol direto, certo? Não pode estar em sol a pino. E precisa ser um sol até as 10 da manhã ou depois das 4 da tarde. No período de primavera e verão, a flor de cera necessita de regras regulares. Mas no outono e inverno, o ideal é reduzir bastante a frequência, deixando secar a superfície do substrato entre uma regra e outra. Ou seja, primavera, verão, vai aguar quase todo dia ou todo dia. Aqui a gente já começou a aguar todo dia. Já tem uma semana que a gente está sem chuva e é muito quente. Estamos chegando a 35, quase 40 graus todo dia. Então, a gente está aguando todo dia. As folhas carnosas armazenam água e fazem uma reserva. As folhas dela é igual as flores de suculenta. Ela armazena água e faz uma reserva de água, certo? A flor de cera não é muito exigente em adubação. Para estimular a floração e a saúde da planta, é recomendável fertilizá-la com produto rico em potássio a cada 20 dias, durante a primavera e na época de floração. Certinho? Então, é rico em potássio. Vamos mostrar aqui uma flor de cera de coração. Roya Kerry verde, porque agora chegou a nossa neném queridinha variegata. Kerry de coração brotada. A gente vende no kit uma folha enraizada e tem para vender também no site a muda assim, ó, maiorzinha. Certinho? Quem gostou do vídeo, dá um curtir. Deixa um comentário embaixo. Quem gostou do vídeo, escreva aí embaixo nos comentários. Qual planta você ama? Escreve aí. Eu amo rosa do deserto. Eu amo flor de cera. Eu amo suculenta. Ou eu amo flores. Porque eu amo, eu, Diane Dalila, amo todas as plantas. Todas as flores. Certo? Comentem aí que isso ajuda muito o nosso canal a crescer. Ó. Flor de cera, variegata. Essa daqui, ó, bebezinha linda, é a Cronigiana. Cronigiana. Olha o jeito que ela é linda. A florzinha. Essa daqui é uma das
diferentes que ela é pendente, igual a essa daqui, ó. A enroladinha. Esqueci o nome da enroladinha, Aline. Que é... Ah, peraí. Rosa carnosa. É, a rosa carnosa, ela é pendente junto com essa... Ó. Cronigiana. Ó. Embaixo tá escrito cronigiana. Não focou até agora pra gente ler o negócio. Foca, meu filho. Então não esqueçam de escrever aí. Eu amo... Vai focar, não. Vou pôr o nome dela escrito aqui. É, não esqueçam de escrever. Eu amo plantas. Ou eu amo flor de cera. Ou eu amo rosa do deserto. Ou eu amo cactos e suculentas. Que é critério de vocês. Escrevam aí embaixo nos comentários. Que isso ajuda muita gente a crescer o canal. Vamos comentar e curtir e compartilhar o nosso vídeo, tá bom? Não esqueça que a gente vende pelo site... O site vai estar aqui embaixo, é Florarte, e o link do site vai estar aí embaixo nos comentários e na descrição do vídeo, tá bom? Vamos ficando por aqui, beijo, beijo, uma ótima tarde, tchau, tchau, fiquem com Deus!